tá pegando fogo! Fogo? Onde? Olha a fumaça! E aí, o que você achou? É... Como assim, é... Você não achou legal esse tal catavento? Um museu diferente? É, mas... Mas o quê? Mas não é o nosso museu, né, João? Acho até que eu já conheci esse lugar da TV. Que TV? Ah, eu assisti a TV quando a gente morava no nosso museu. Era tão legal. Mas agora... Ai, ai. Nosso destino é vagar por essa cidade barulhenta até o fim dos tempos. Para de ser exagerado, Tracio. Vem, vamos. Vamos. Você ia dizer... Mas dá pra parar com essa buzina? Tô chamando vocês, ué. Ninguém olha. O que que ele tem? Ah, ele... Shhh, não fala não. É, parece que é um caso de falta do que fazer. Vamos lá. Onde? Eu tenho que fazer umas entregas pela cidade. Vocês podem vir comigo. Tem as mãos. Dar as mãos pra quê? O Treta não ia só naquele poeiro entregar uma encomenda pra uma barata? Deve estar chegando, Tracio. Olha que legal esse grafite do tal Rafael Agraf, amigo do Treta. É. Cheguei. Vambora. Onde que a gente tá indo agora? Próxima entrega. Pra quem? Um tatu e um robô. É daquele artista que a gente viu antes, né? É. Do Rafael Highgraf. O mesmo tipo de linha. Você não vai logo entregar a encomenda pra gente ir embora? Vou sim. Dessa vez vocês entram comigo. Onde é aqui? Uma emissora de TV. Sério? E cadê eles? Eles quem? Ué, todo mundo que aparece na TV. Eu quero ver, eu quero ver. Ah, Tracio, deixa o Treta trabalhar em paz. Olha, Jean! É aqui que eles trabalham! Sem pagar mico, Tracio. Jean! Eu conheço eles! Eles são da TV! Tá bom, Tracio. É, vamos esperar aqui, Tracio. Trexi, seu robô inútil! Não sei não, Tatu. Acho que dá pra colocar mais... emoção. Trexi, sua lata velha! Quando eu dominar o mundo, você vai ser meu escravo! E aí?
Ah, aí sim, bem melhor, hein? Olha o entregador. Chegou nossa pizza, Tatu. Ai, que bom, meu querido Trex. Esses ensaios me dão uma fome. É, até que o passeio foi legal, hein? Ih, mano, na próxima vez eu trago você de novo. Mas, ó, presente, hein? Jean! Que foi? Ah, para o nosso amigo Trácio, do Tatu. E do Trex. Eu tenho um autógrafo deles. Legal, Trácio. Você não tá entendendo, Jean. É do Tatu. Eu vi, Trácio. E do Trex. Você sabe o que significa isso? Para, Trácio.